Já estamos de volta com você feliz. E antes da nossa próxima entrevista, eu já quero mandar beijo para todo mundo que interage com a gente através do nosso WhatsApp, do Instagram também. Se você não segue ainda, segue aí, tá? O arroba TV Feliz. Tem também a nossa página no Facebook, TV Feliz Oficial. Tem o meu Instagram também, o arroba Paulinho Martim, onde você vai poder interagir comigo lá. A gente já está aqui online. Eu quero mandar beijo aqui para o Fernando, para a Raíssa, para o Júnior também. Tem mais gente aqui, ó. Deixa eu entrar aqui. Estamos ao vivo e a gente fica interagindo com vocês durante o programa todo, tá? Um beijão aqui para Joelma, a Arlete Cardoso, Camila, Amanda, o Vitor. Tem também aqui o Augusto Chagas, a Marcela Bulhões, Felipe Campos, Sidney Almeida, Rayane Almeida, enfim, todo mundo que interage com a gente. Daqui a pouquinho a gente continua mandando beijo, porque agora a gente vai falar sobre um assunto que é muito interessante, tá? Então, fica atento, principalmente você aí que tem criança e que quer inserir ela em inglês, tá? Inglês, claro, é o idioma mais falado no mundo, né? E qualquer lugar do planeta. Tendo domínio na língua, é possível se virar bem, tá? Vários estudos relatam também que quanto mais cedo a criança é exposta, né, a um novo idioma, ela vai ter mais facilidade de aprender. E para nos explicar mais sobre esse assunto, né, sobre a educação bilíngue, a gente recebe a coordenadora educacional Cláudia Brady. Tudo bem? Tudo bem, Paulo. Tudo bem com você? Então, bem-vinda, né? Tava nervosa? Tô ainda. Então fica tranquila que o nosso programa é ao vivo, todo mundo interage junto com a gente. Eu vou apanhar aqui meu microfone que caiu também. Bom, como é que a gente pode inserir um novo idioma a uma criança? Existe uma certa idade ideal para elas? Na verdade, como você colocou já anteriormente, né, quanto mais cedo a gente inserir essa criança no mundo bilíngue, melhor, porque a gente está se referindo especificamente não a uma aprendizagem formal do inglês. A gente está se referindo à educação bilíngue e que ela vai muito além de inserir em conteúdos formais, estruturas gramaticais, que é o que a gente vai estar tratando aqui hoje. Legal, é porque essa coisa assim de aprender inglês realmente vai além do que você aprender em sala de aula, né? A gramática, porque o inglês ele está inserido no nosso dia a dia já, né? Em filmes, em diversos outros tipos de comunicação. Então é dessa forma que a gente deve inserir. Pronto, existe uma diferença entre a aprendizagem, né? Eu digo ensino bilíngue, né? E a aprendizagem bilíngue. Então, o que é que a gente coloca aí com relação a essa diferença? É a questão da aquisição da língua de forma natural e espontânea. Então, assim, na maioria dos cursos de idiomas que se trabalha o inglês de forma formal, você está... no caso, você está observando a língua, você vai para aprender esta língua. E quando você está trabalhando com o ensino bilíngue, você está adquirindo essa língua de forma natural, através de conteúdos. Sim. Então, não é só a língua inglesa em si, mas a língua inserida ou associada a conteúdos específicos. Então, desta forma, as crianças não encaram como sendo uma aprendizagem formal, ou eu estou indo aprender inglês. Né? Eu estou indo para a escola, eu estou indo para a aula do teacher, e ali naquela aula ele vai se divertir, ele vai cantar, ele vai ler livros, assim como ele faz com qualquer outra atividade, só que o meio de comunicação ou a comunicação que ele vai ter ali é a língua inglesa. Então, essa é a diferença, basicamente, do ensino, né? No caso, eu falo ensino bilíngue, para uma aprendizagem formal, ou você ir a um curso de idiomas para aprender a língua. Que é muito mais interessante, eu acho que é até mais fácil, né, da criança aprender, porque se esse idioma ele foi inserido de forma natural, é bem mais natural. Na verdade, assim, eu diria para você, é de forma subconsciente, né? Então, é como eu coloquei, a criança ela não percebe essa troca da comunicação, ela percebe a necessidade de se expressar e se comunicar com o professor. Então, esse meu professor, ele não fala português, é assim que passa, então, para eles, realmente, é uma necessidade. Eu preciso me comunicar, por isso eu vou falar inglês. Então, não é alguém que quer que ela aprenda alguma coisa, é ela que sente a necessidade de se expressar. Nós somos seres, né, sociais, precisamos nos expressar e conversar. E nessa interação, a língua é aprendida de forma subconsciente. Então, esse é o diferencial de um e do outro. É como acontece quando alguém viaja, por exemplo, né? Quando você viaja, você vai sentir aquela necessidade de falar inglês. Então, você vai querer
vai começar a ultrapassar essas barreiras e aprender. E como você está vivendo, vivenciando aquilo, você vai aprender de uma forma mais rápida, né? E mais fácil, enfim. E aí, nesse caso, Paulo, não existe problema de você inserir a criança desde a idade mais nova. Então, lá na escola em que eu trabalho, a gente trabalha com bebês a partir dos 4 meses. Olha que legal. Exato. Então, assim, a gente não diferencia. Então, a mesma abordagem que a gente trabalha com estimulação sensorial, motora, com os bebês... Quer dizer, o mesmo trabalho que é feito com os bebês dessa maneira, a gente faz o mesmo trabalho que é feito, só que com a língua inglesa. Então, a criança vai estar sendo estimulada cada vez mais cedo a ouvir um outro idioma, e aí quando ela vier a produzir esse idioma ou precisar falar esse idioma, para ela vai ser natural, vai ser espontâneo. E, inclusive, ele se dá de forma mais rápida e, eu diria assim, de forma mais autêntica. Né? Os famosos sotaques que a gente acaba carregando da nossa regionalidade, eles não têm, porque eles conseguem, de fato, passar por cima dessa questão fonética, né? Muitos pais ainda pensam assim, mas ele não vai ter dificuldade para aprender português e não vai se atrapalhar. Pelo contrário, né? Vai ajudar. Pronto, vamos lá. Existe esse mito. Eu vou falar mito porque a gente compreende. Novamente, tem a ver com a primeira pergunta que você me fez. A gente não está ensinando inglês, a gente está ensinando em inglês. Então, assim, na realidade, quando a gente não está trabalhando estruturas gramaticais, a gente não está exigindo um vocabulário do qual eu não tenho interesse em falar. Então, essa questão do atrapalhar, às vezes o que acontece, que é comum às vezes o pai escutar isso, ele julga colocando que vai interferir na língua mãe ou não vai. É a questão da criança se confundir. Bem, se eu sei falar cat e gato, eu vou me expressar, às vezes, eu estou conversando com a minha professora, e eu vou me expressar, às vezes, vou olhar para um gatinho e vou dizer cat ao invés de gato. Isso não tem nada a ver com interferência e vai atrapalhar a língua mãe ou a evolução dela. Ao contrário, o que a gente costuma dizer, e não eu estou falando respaldado em estudos, é que existe uma resiliência maior em relação a resolver problemas. Então, a criança que ela é inserida nesse processo bilíngue, ela vai ter uma amplitude muito maior lá na frente em relação a o que eu posso usar, ou quais são as outras palavras sinônimas ou cognatas que eu posso usar para resolver alguma situação que eu me deparo lá na frente. Então, assim, não há nenhuma interferência, né? O que há, às vezes, inclusive acontece comigo como adulto, independente da idade, às vezes, por mais falar o inglês do que o português, às vezes eu não consigo lembrar da palavra em português de imediato. Isso não quer dizer que eu vá ter interferência ou tenha algum problema em relação à língua mãe. Não há problema algum com relação a isso. Então é mito, gente. Nada melhor do que estudar, né? E é tão bom você ver crianças aprendendo. E hoje, no mundo que a gente vive, é isso. A internet está aí para provar que o inglês está se espalhando pelo mundo inteiro, né? Inclusive, ouvir músicas, assistir filme em inglês, né? No dia a dia, ela realmente auxilia nesse processo de aprendizagem? Bem, vamos lá. Eu falei há pouco sobre a questão da interação. Então, músicas, vídeos ou qualquer outra ferramenta, né, que vá trazer estímulos à criança, ela vai ser um plus, um adicional. Né? Ela vai ser sempre bem-vinda, mas a aquisição da linguagem, ela se dá através da interação. Então, de nada adianta você expor a criança a um vídeo ou uma música sem que haja uma interação por parte de um, no caso, adulto, ali, consciente de uma aprendizagem necessária para que essa aprendizagem exista. Então, assim, a aquisição da linguagem se dá com interação. É uma complementação, né? Assistir filme, vídeo. Exatamente. É um plus, né? A gente vai melhorar, claro que sim, é uma estimulação a mais, adicional. A gente indica isso lá na escola. Então, assim, nós damos dicas para os pais, mas, assim, a aquisição, ela é dada através da interação. E essa interação se dá não só professor-aluno, mas aluno-aluno. Então, quando eles começam a ter necessidade de falar entre si, em sala de aula, eles também estão cooperando com a aprendizagem dos colegas. Com certeza, né? Chegou uma pergunta aqui do nosso telespectador Rodrigo, de Neópolis, e ele está dizendo o seguinte: o inglês é o idioma mais fácil para empreender nesse método ou vale para todos?
outros idiomas? Bem, vamos lá. A gente não está falando especificamente de um método, a gente está falando de uma abordagem. E essa abordagem, ela é funcional em qualquer língua, né? A gente está falando de aquisição de linguagem. Então, ela vai servir para o francês, para o inglês, para o espanhol. O que a gente está pontuando aqui é a necessidade de quem vai aprender querer expressar o que quer falar e não o que costumeiramente acontece nos cursos tradicionais, inclusive erroneamente em algumas escolas que colocam o título de bilíngue, né? É a questão de você ter a naturalidade, é a pessoa que vai aprender, eu tenho o desejo de, eu preciso. Então, a situação que seja colocada no entorno dessa aprendizagem, ela precisa ser significativa, ela precisa envolver esse aluno para que ele, de fato, possa se expressar. E o principal, o interlocutor, a pessoa com quem a criança está interagindo, ela precisa falar no idioma aprendido. Então, a criança, ela, na verdade, ela não consegue compreender ou entender na tenridade que aquela pessoa não fala a língua portuguesa. Para ele, ela fala a língua inglesa, ou francês, ou espanhol. Então, é importante que a pessoa, tendo esse contato com as crianças, fale a língua desejada, que se quer aprender. Então, eu não vejo nenhum problema, não tenho nenhuma experiência com relação ao francês, espanhol, minha experiência é com o inglês, mas a gente está falando de fundamentação, é a forma que se adquire uma linguagem. E aí, como eu estou colocando, é de forma natural. E aí, independe, eu estou tratando como se trataria uma criança, um bebê, quando vai ser inserido na comunicação, é do mesmo jeito. Só que ora ele está com o português, ora ele está com o inglês. Então, quando ele tem essa situação, facilita muito. Com certeza, né? Como se fosse cultural, né? Ela já vai se desenvolver, né? Vai crescer já com esses dois idiomas inseridos ali na linguagem dela. E isso vai ser bem natural, muito mais do que ela aprender o português e depois ter que ir aprender o inglês, exatamente, né? Exatamente, porque aí criam-se os famosos filtros, né? Então, assim, existem situações desse tipo e aí a gente percebe que as crianças, quando percebem que existe essa diferença, elas bloqueiam. Então, assim, quanto mais cedo elas encaram a língua de forma natural, melhor vai ser o desenvolvimento delas lá na frente, quando sim elas vão ser, no caso, elas vão chegar a um momento onde essa linguagem formal vai ser inserida. Não de forma hierárquica, porque ela é inserida na comunicação, mas de forma natural. Muito bom. Agora eu gostaria de saber, como é que está o mercado, né, de idiomas? Está cada vez mais acessíveis para que as pessoas possam matricular as crianças nessas aulas? Bem, vamos lá. Na Lápis de Cor, a gente trabalha com 100% da escola bilíngue. Então, os alunos que já entram na escola, eles já estão automaticamente fazendo parte do programa bilíngue da escola. Eles são inseridos em aulas semanais e, nessa situação, todos os alunos fazem parte do programa. Com relação aos cursos de idiomas, sim, a gente tem hoje em dia no mercado aí muitos cursos de idiomas que trabalham com o inglês. Mas que eu saiba, com essa idade, no caso que eu coloquei para você aqui, a partir dos 4 meses, nós somos a única que trabalha com essa abordagem, certo? Legal. Então, existem outros cursos, escolas, que normalmente inserem as crianças a partir dos 3 anos, mas nós trabalhamos com as crianças desde o berçário. Muito bom. E se a criança ela já é inserida nesse meio, né, desse tipo de abordagem, vai ser mais fácil dela aprender outros idiomas também? Sim. É a questão, assim, não necessariamente só do idioma, né? Estudos, hoje em dia existem vários estudos em relação à neurociência, que a criança que ela tem, ou ela é bilíngue, ela é trilíngue, né? Ela tem uma amplitude maior com relação a adquirir novos conhecimentos. Então, ela vai ser, como eu coloquei para você, mais resiliente, ela vai ter maior facilidade em identificar diferentes tipos de sons. Então, por isso, não é necessariamente porque ela aprendeu inglês, mas porque ela se deparou com desafios numa idade mais nova, então ela vai encarar isso de forma natural. Então, quando ela vem aprender uma terceira língua ou outra, se for inserido dentro dessa proposta, com certeza vai ser fácil, né? Como eu coloquei, pode haver conflito, às vezes, de uma ou outra língua, mas é muito mais uma situação de passar de um locutor para o outro,
do que, ah, porque está interferindo, está atrapalhando, mas eu acredito que facilita sim. E estudos mostram, inclusive, que crianças que têm o bilinguismo ou trilinguismo, elas também são melhores em matemática, são melhores em outras áreas do conhecimento, não necessariamente porque a gente está ensinando inglês ou utilizando o conteúdo da matemática, mas por causa dessa resiliência e dessa amplitude que a gente está dando às crianças na tenridade, né, que vai desenvolver. São mais sinapses que estão se formando. E eu acredito que isso aí tem tudo a ver. Com certeza, né? Porque deixa de ser uma obrigação, né? Aprender um outro idioma. Vai ser inserido ali da forma mais natural possível, e né? E lúdica. Muito bom. Muito obrigado pela sua participação. Obrigada aqui também, no programa. Paulo. Obrigada a vocês. Falou super bem, ficou super à vontade, tá vendo? Tava nervosa aqui, mas deu tudo certo. Obrigada, viu? Muito obrigado e volte sempre ao nosso programa, a vocês. Tá? Até a próxima.